Então vamos lá, gente. Fala mais um pouquinho ainda de sistemas de gestão da cadeia de suprimentos, né? Deixa eu voltar lá para os nossos slides. Eu estou aqui num lugar muito claro, então às vezes não consigo nem, mas aqui acho que conseguimos visualizar melhor. Vamos falar um pouquinho de que módulos compõem um sistema de gestão da cadeia de suprimentos, né? Fala-se muito e um módulo bastante interessante é o que a gente chama de cockpit da cadeia de suprimentos, né? O supply chain cockpit. Por que a gente chama de cockpit? Porque a ideia desse módulo do sistema é que ele funcione como se fosse um painel de instrumentos, mais ou menos como aquele que a gente consegue pensar aí para um piloto de avião, né? Quando você entra dentro do avião, olha para dentro da cabine do piloto ali, você vê um painel cheio de luzinhas, né? Algumas delas verdes, provavelmente indicando que está tudo certo, algumas delas talvez em outras cores, amarelo dizendo presta atenção nisso aqui, um vermelhinho ali, bom, eu espero nunca entrar num avião e ver muitas luzinhas vermelhas, porque eu já vou começar a ficar preocupado, imaginando que tem algo de errado, né? Não sei exatamente como é que funciona o cockpit do piloto, mas o cockpit do gestor de uma cadeia de suprimentos tem esse tipo de ideia, né? É um painel apresentado na tela do seu computador ou, eventualmente, hoje, podendo ser visualizado até na tela do seu celular, porque nem sempre o gerente está na frente de um computador para poder tomar a decisão necessária no momento correto, né? É um painel que mostra os principais indicadores do que está acontecendo na cadeia de suprimentos, de modo que o gerente possa tomar decisões. Vamos supor lá que o processo produtivo de um item está concluído e aquele item vai ser despachado para o cliente, mas para que esses itens sejam despachados, eles dependem de uma autorização do gerente para que eles deixem a empresa. Quer dizer, e o gerente tem que verificar se foi emitida a nota fiscal para aquele transporte, se de repente foram conferidos os itens, e a partir de uma série de conferências, que podem ser inclusive realizadas por outros funcionários, ou ser inclusive conferências automáticas realizadas por um sistema, ele vai liberar o caminhão para sair da... Vai liberar a catraca para que o caminhão possa sair da fábrica, né? Tudo isso ele pode fazer a partir desse cockpit do sistema de gestão da cadeia de suprimentos. Basicamente, o cockpit é uma tela do sistema que dá uma visão geral de tudo que está acontecendo e permite, em geral, que, havendo problema em alguma das diversas áreas que estão sinalizadas ali, que esse gestor possa, então, por meio de comandos ou menus, possa se inteirar mais detalhadamente dos eventuais problemas, podendo corrigi-los no menor tempo possível e garantindo aquilo que a gente sempre quer, que as coisas aconteçam, né, da forma certa, para que o produto esteja no lugar certo, na hora certa e na quantidade certa, né? Um outro módulo, planejamento da rede logística, são recursos que são organizados para prover maior rapidez na entrega dos produtos, ou matérias-primas ou produtos, e que visam a melhorar o giro de estoques, né? As empresas, em geral, são obcecadas com relação ao giro de estoque. O que quer dizer isso? O giro de estoque, basicamente, é qual é a velocidade com que o estoque da empresa precisa ser reposto, ou seja, com que velocidade ela consegue vender os itens que estavam na prateleira, de modo que elas se obriguem a colocar um novo item na prateleira. É claro que quanto maior o giro de estoque, menos tempo os produtos da empresa ficam parados esperando por um cliente e, portanto, menos capital empatado, né, em produtos que não estão sendo vendidos existe. Então, giro de estoque baixo é sempre o que o gerente quer, né? Desculpe, um giro de estoque alto com o que garante tempo de permanência no estoque baixo, né? Um outro aspecto importante que corresponde a um outro módulo de um sistema desses é o planejamento e previsão de demanda, né? Eu preciso sempre tomar decisões
agora sobre coisas que ainda vão acontecer no futuro, né? Infelizmente, a maior parte das decisões que a gente toma ocorrem antes do destino jogar seus dados, né? Uma série de variáveis só vão se esclarecer depois que a gente toma as nossas decisões. Mas a gente gosta e prefere tomar decisões com o máximo de informações possíveis para melhorar as chances de um bom desempenho das nossas decisões. E sistemas que ajudem nessa previsão de demanda contribuem então para que as nossas decisões sejam mais acertadas. Planejamento da distribuição, né? Basicamente o que a gente pretende aí é aumentar o nível de assistência ao cliente, né? Ao antecipar a demanda que vai acontecer a partir de determinados centros de distribuição e fornecer os produtos finais nos locais corretos, de acordo com a necessidade do cliente, né? E por fim, planejamento e sequenciação da produção. No passado, a gente procurava, se a gente conseguia planejar a produção, garantir que os itens necessários, as matérias-primas necessárias para produzir, estariam disponíveis na hora certa e no lugar certo, isso já era uma grande coisa, né? Hoje, em processos logísticos bem definidos, a gente não planeja só a própria produção, a gente planeja a sequência em que as matérias-primas devem chegar no espaço onde a produção vai acontecer, para garantir que aquele espaço não fique muito tumultuado, que você não precise ficar fazendo deslocamentos de estoque de um ponto para outro, depois para levar para outro, até que chegue na linha de produção. Muitas vezes, num processo bem definido, o item, né, a matéria-prima que vai ser usada na produção, ela sai direto do caminhão do fornecedor, né, e vai direto para uma posição na linha de produção para que já possa ser imediatamente incluída incorporada aos produtos que estão sendo produzidos. Imagine a vantagem disso, né? Um item que sai direto do caminhão do fornecedor para a linha de montagem, ele envolve muito menos deslocamentos internos, muito menos custos de armazenagem do que aquele item que chega do fornecedor, precisa ir para um almoxarifado, e aí vai ter que, obviamente, você vai ter que catalogar o que entrou nesse almoxarifado, depois vai ter que catalogar o que saiu, tem movimentos para dentro, movimentos para fora. Se isso puder ser evitado, a gente acaba ganhando muito em termos de eficiência também. É por isso que se busca em processos logísticos hoje, quando eles são bem coordenados, quando a informação flui adequadamente, quando os sistemas são precisos, busca-se trabalhar o mais próximo possível do que a gente chama de just in time, né? O just in time, traduzindo-se para o português, seria assim, a tempo justo ou no tempo correto, tá? Então, a mercadoria deve chegar no tempo correto e na ordem correta. O sequenciamento de produção aí fala também de ordem em que os itens chegam na linha de produção para que o processo produtivo aconteça, flua da forma mais simples e ordenada possível. Bom, dito isso, eu acho que nós fechamos aí essa discussão de cadeia de suprimentos e de gestão da cadeia de suprimentos, que ocupa a primeira metade do capítulo 12 da nossa apostila, e no nosso próximo, no nosso próximo vídeo nós vamos discutir em um pouquinho mais de detalhe os sistemas de apoio à decisão. Joia? Então, já nos vemos novamente. Deixa eu só voltar aqui para o nosso ambiente aqui para conseguir parar essa gravação e recomeçar lá dentro de alguns minutos.